Nas profundezas das montanhas de El Salvador, um lugar onde a natureza e a solidão prevalecem, reside uma mulher com uma história incrível de perseverança e resistência. Venância Morales. Aos 110 anos de idade, ela é um verdadeiro enigma vivo, um exemplo de força humana e sobrevivência. Como alguém que viveu em extrema pobreza, sem acesso a cuidados médicos modernos, conseguiu alcançar uma longevidade tão notável? Viver tanto tempo em condições tão desafiadoras é, sem dúvida, um mistério intrigante. Algumas pessoas sugerem que a resposta pode estar no ar puro e livre de poluição das montanhas, ou talvez nas plantas medicinais que crescem na região. Será que o segredo de Venância está nos remédios tradicionais que ela usou ao longo da vida? Ou será que sua chave para a longevidade reside em seu estilo de vida simples, livre de estresse associado à vida moderna? Pode ser que o ritmo tranquilo da vida rural tenha sido o elixir secreto para sua longevidade. Apesar de testemunhar as transformações inimagináveis do mundo ao longo de sua vida, Venância permaneceu fiel às mesmas montanhas que a viram nascer há mais de um século. Enfrentando várias dificuldades, ela continua sendo um farol de resiliência e determinação. Conhecê-la não é uma jornada fácil. Exige coragem para adentrar as densas montanhas e superar obstáculos no caminho. No entanto, aqueles que a conhecem afirmam que vale a pena, pois encontram muito mais do que apenas uma história incrível. Descobrem uma realidade que desafia nossas crenças sobre a vida e a longevidade. Acompanhe-nos nessa emocionante jornada, enquanto buscamos desvendar o segredo de Venância, a misteriosa centenária das montanhas salvadorenhas. Sua história tem o poder de transformar nossa percepção sobre a vida, saúde e longevidade. Prepare-se para uma viagem inesquecível ao coração de El Salvador e à essência do espírito humano. Venância Morales nasceu em 1913 em uma pequena aldeia nas montanhas de El Salvador. Sua vida foi marcada desde cedo pelo período de intensa agitação política no país. Cresceu em uma família de agricultores e teve que ajudar nas tarefas do campo desde a infância. Apesar da dureza de sua vida, ela guarda lembranças carinhosas de sua infância e é grata pelas lições aprendidas. Em 1932, Venância vivenciou um dos momentos mais sombrios da história de seu país, uma brutal repressão do governo salvadorenho contra a população indígena e camponesa. Apesar das cicatrizes profundas causadas por essa tragédia, ela conseguiu sobreviver e seu espírito nunca foi quebrado. Ao longo dos anos, enfrentou desafios inimagináveis, incluindo extrema pobreza, doenças, conflitos políticos e sociais, e até mesmo o devastador terremoto de 1975. No entanto, a cada obstáculo, ela encontrou forças para resistir e se adaptar. Cuidar de sua saúde sempre foi um desafio, já que não tinha acesso aos cuidados médicos modernos. Assim, Venância aprendeu a confiar nos conhecimentos tradicionais das plantas medicinais de sua região e em remédios caseiros transmitidos através das gerações. Mesmo enfrentando adversidades, ela sempre manteve uma atitude positiva e uma determinação inabalável. O que mais impressiona em Venância não são apenas os desafios que ela superou, mas sua capacidade de encontrar beleza e alegria nas coisas mais simples da vida. Mesmo diante das dificuldades, seu espírito permanece vivo e seu amor pela terra é evidente. Sua moradia modesta é um lugar de serenidade e simplicidade. Após a morte de seu marido alguns anos atrás, ela optou por permanecer lá, honrando sua vontade. Apesar da idade avançada, Venância ainda é capaz de cuidar de si mesma. Recebe ajuda de seus filhos e de outros moradores altruístas de El Salvador, que fornecem água e alimentos. Sua dieta diária é simples, baseada nos produtos que a natureza e o entorno oferecem. Ela consome principalmente milho, feijão e outros cultivos de subsistência das terras ao seu redor. Além disso, colhe ervas e vegetais selvagens, bem como frutas que caem das árvores. O arroz e o milho, fundamentais na dieta salvadorenha, estão sempre presentes em sua mesa. Venância se orgulha de fazer suas próprias tortilhas, uma habilidade tradicional que dominou ao longo dos anos. Além disso, ela se nutre de vegetais e frutas que crescem naturalmente ao redor, proporcionando uma dieta rica em nutrientes e vitaminas. O ritmo tranquilo e rítmico de sua vida nas montanhas parece ser a resposta para a pergunta inicial: como alguém em extrema pobreza, sem acesso à medicina moderna, pode viver tanto tempo? Sua vida e alimentação são um testemunho de resiliência e adaptação à essência mais básica da vida, longe dos avanços médicos e tecnológicos. Venância encontra sua força nas plantas e alimentos naturais que consome, seguindo uma dieta pura e desprovida de aditivos artificiais. Talvez esse seja o segredo de sua longevidade. A história de Venância Morales é uma verdadeira inspiração, lembrando-nos que a vida pode ser simples e gratificante, sem a necessidade de luxos extravagantes. Essa mulher incrível descobriu suas respostas na própria terra e na natureza ao redor. Sua vida é uma prova da sabedoria ancestral de viver em harmonia com o mundo natural, retirando apenas o que realmente necessitamos. Apesar de sua idade avançada, Venância raramente adoece. E quando isso acontece, ela não recorre a pílulas ou tratamentos modernos, mas sim às plantas medicinais que crescem à sua volta. Com profundo conhecimento, ela usa uma variedade de plantas curativas como remédios naturais. Ao longo dos anos, e com a sabedoria transmitida por gerações anteriores, ela aprendeu a usá-las de maneira eficaz para curar diversas enfermidades. O chá de camomila é muitas vezes utilizado para acalmar a mente e ajudar a combater a ansiedade, o estresse e a insônia. Beber uma xícara de chá de camomila antes de dormir é uma prática popular para promover um sono mais tranquilo e reparador. Outro benefício da camomila é que ela é antiespasmódicas, o que significa que pode ajudar a aliviar cólicas e desconfortos abdominais. Problemas digestivos, como gases, indigestão e dor de estômago. A aplicação tópica de pomadas ou cremes contendo extrato de camomila pode ajudar a aliviar a irritação da pele, reduzir a inflamação e promover a cicatrização de feridas menores. A camomila contém compostos antioxidantes, como flavonoides e terpenoides, que podem ajudar a combater os radicais livres no corpo, auxiliando na prevenção de danos celulares e envelhecimento precoce. Outra planta é a losna. A losna, também conhecida como artemísia ou absinto, é conhecida por suas propriedades medicinais e tem sido usada há séculos como planta medicinal. Ela contém compostos bioativos como óleos essenciais, taninos, flavonoides e alcaloides, que conferem suas propriedades terapêuticas. Suas principais características incluem ação antiespasmódica, anti-inflamatória, vermífuga e carminativa. A losna é tradicionalmente usada na medicina herbal para tratar problemas digestivos, estimular o apetite e como remédio contra vermes intestinais. É importante ter cautela ao usar a losna internamente, pois em doses elevadas pode ser tóxica para o sistema nervoso. É recomendado consultar um profissional de saúde antes de usar qualquer produto à base de losna. A aloe Vera ou Babosa: o gel da Aloe Vera é conhecido por suas propriedades cicatrizantes e regenerativas. Ele pode ser aplicado topicamente em queimaduras, cortes, feridas e outras lesões na pele para acelerar o processo de cicatrização e aliviar a irritação. Além disso, a aloe vera é frequentemente utilizada para tratar queimaduras solares, devido à sua capacidade de aliviar o desconforto e promover a recuperação da pele. A aloe vera também possui propriedades anti-inflamatórias que ajudam a reduzir a inflamação e o inchaço na pele. Isso torna o gel especialmente útil para aliviar a coceira e a vermelhidão causadas por picadas de insetos e irritações na pele. A aloe vera contém compostos antioxidantes, como as vitaminas C e E, que ajudam a combater os radicais livres e proteger as células do corpo contra danos oxidativos. E, por último, mas não menos importante, a quarta planta é o eucalipto. O eucalipto também possui benefícios medicinais. Por exemplo, as folhas da árvore podem ser usadas em infusões e chás para aliviar problemas respiratórios, como tosse e congestão nasal. As folhas também são utilizadas em forma de cataplasma para tratar dores musculares e inflamações. A sabedoria ancestral de Venância e seu profundo conhecimento das plantas medicinais nos lembram que, às vezes, as respostas que buscamos estão ao nosso redor, na própria natureza. Sua vida é um exemplo da beleza e força que encontramos na simplicidade e harmonia com o mundo natural. Venância Morales não se assemelha à maioria das pessoas de sua idade. Ela não está confinada a uma cadeira ou cama e não depende de ninguém para se locomover. Sua atividade física diária é surpreendente, admirável e inspiradora. Viver nas montanhas, longe das comodidades da vida moderna, não é uma tarefa fácil. Mas para Venância, essa é sua realidade e fonte de força. Seu dia começa cedo, antes do amanhecer, quando ela se levanta para alimentar os animais que tem em sua casa. Com o sol surgindo no horizonte, Venância inicia sua tarefa diária de recolher lenha para cozinhar e aquecer sua casa. Porém, essa jornada para conseguir lenha não é um passeio no parque. Ela enfrenta terrenos íngremes e trilhas acidentadas com agilidade e resistência que desafiam sua idade. O restante de seu dia é preenchido com outras tarefas físicas, como cuidar de seu jardim, colher alimentos e preparar suas refeições. Em algumas ocasiões, ela também precisa caminhar longas distâncias para visitar vizinhos ou familiares. Embora sua vida possa parecer difícil para muitos, para Venância, essa atividade constante é o que a mantém viva e vibrante. Sua história é um lembrete poderoso da resistência e força do espírito humano e de como podemos encontrar maneiras de viver uma vida plena e saudável, mesmo em circunstâncias difíceis. Venância não está sozinha em sua inspiradora história. Existem muitos outros exemplos de pessoas que, como ela, mostraram que nunca é tarde demais para mudar e melhorar nossa saúde e bem-estar. Um desses exemplos é o de Julia Hawkins, uma mulher que decidiu fazer uma mudança drástica em sua vida. Ela decidiu começar a correr, mesmo vivendo na cidade e não tendo a mesma conexão com a natureza que Venância encontrou. Julia Hawkins encontrou seu caminho para uma vida mais saudável. Se você quiser conhecer mais sobre a incrível história de Julia Hawkins e como ela conseguiu transformar sua vida através do exercício, convidamos você a seguir nosso canal. As histórias de Julia e Venância irão inspirá-lo a assumir o controle de sua saúde e bem-estar, não importa sua idade ou onde você esteja.